Gostoso. Tudo bem, gente? Novo ano que começa, novas reflexões, novos pensamentos e, por que não, novas reflexões sobre o Karatê Do. Essa semana aí, que passou, semana passada, eu, conversando com uma pessoa karateca, segundo ele, há 43 anos, deve ter começado criança, porque o meu mestre tem 70 anos de idade, 50 anos de prática, e essa pessoa no máximo tem sim os seus 50 e poucos anos de idade. Ele não viu de karatê, se eu não me engano ele é Shodan também. E anda muito interessado no Goju-Ryu, até aí tudo bem, mas ele fez comentários quais eu não concordei com relação à diferença de técnica, né, de aplicações do Bunkai Shotokan-Ryu e Goju-Ryu. Ele teve a oportunidade de treinar com o Shihan Takeshi, da Seigokan, aqui no Rio, Seigokan no Goju-Ryu, aqui no Rio, né, do Goju-Ryu, aliás. No Rio é muito forte, é a que domina mais na cidade do Rio de Janeiro. Eu tive a oportunidade de conhecer grandes profissionais, né, desse estilo, seja virtualmente ou pessoalmente. Não acho que seja um estilo melhor necessariamente, seja Goju-Ryu, da Ikajera, Shobukan, Seigokan, né? E por aí vai, são várias ramificações, né, que se dividiram, o Goju-Ryu, várias associações, cada um com detalhe diferente do kata. Agora, eu particularmente, eu não acho que haja uma superioridade de um estilo para o outro. Eu acho que se o cidadão tem a oportunidade de entender o Shotokan-ryu, ele vai ver que essa arte faz frente com outros estilos de karatê, seja Goju-ryu, Shitoryu, Shorin-ryu, Wado-ryu e por aí vai. O próprio Kyokushin, né? Portanto, eu acho que ele não foi feliz quando ele virou para mim e disse que os katas do Goju-ryu não são tão acrobáticos como no Shotokan e, por sua vez, as aplicações, de acordo com a idade dele, no Goju-ryu, tinham mais a ver, não é, para a idade dele. Eu contesto isso e, ao conversar, ao dialogar, eu recebi um corte, né? Eu fui chamado de chato, que mereço o troféu do chato, porque conversei a respeito, eu estava conversando, expondo a minha opinião. E fui automaticamente deletado, né, e bloqueado por ele no Facebook. Eu, particularmente, lamento muito a postura, né? Em primeiro lugar, eu acho que não pode falar, uma pessoa que faz isso, não pode falar de budô, de respeito, porque eu não estava agredindo a opinião dele e nem ele a minha. Eu não concordei com a dele, estava expondo. E ao acontecer isso, ele não me deu muito direito de argumentação, falou que eu era chato, que eu não havia entendido o que ele falou, embora eu tenha isso gravado no meu Facebook, dentro do Messenger, né, naquela área privada, ele falando isso, que os katas são muito acrobáticos, que nós no Shotokan fazemos os katas e não sabemos o que estamos aplicando, não sabemos o que estão fazendo. Bom, o que eu posso dizer, e não deu tempo para ele, ou para você, caso você me veja, que eu não vou citar o seu nome, pois eu tenho respeito por você como tenho por qualquer outra pessoa, embora não tenha me sentido respeitado com a tua postura. Eu tive a oportunidade, dentro do pouquíssimo de Karatê Do que eu estudei, de entender as aplicações do Karatê Do Shotokan-ryu, tá? Para quem não conhece, quando eu falo Shotokan-ryu, é o Shotokan, Karatê Shotokan, que as pessoas conhecem vulgarmente como Karatê Shotokan, esquecendo do Do e ignorando o Ryu, tá? Ou seja, existe
a possibilidade de você chamar o Shotokan como Ryu também. Shotokan Ryu, pois Ryu é escola, estilo, né? E o Goju Ryu leva Ryu, Wado Ryu, Shito Ryu, não é? Shorin Ryu, portanto Shotokan Ryu. Não há problema algum. Você pode chamar ou não. Antes de eu começar a desenvolver meu trabalho na internet de divulgação do Karatê Do, eu perguntei ao meu mestre se haveria problema de chamar de Shotokan Ryu e falou, pode, só que quase ninguém usa. Então, é gosto pessoal. Então, eu falando de Shotokan Ryu, estou falando do Karatê Shotokan. Tá? O Do as pessoas, infelizmente, às vezes esquecem, que é o caminho. Então, fica quando você chama o Karatê Do de Karatê, você chama de mãos vazias. Esquece o caminho, né? Tudo bem. Então, para o governo dessa pessoa, eu, dentro do pouco que eu estudei Shotokan Ryu, eu aprendi as implicações e aprendo até hoje com meu mestre. Então, eu não faço um movimento em vão. Tudo que eu estiver aplicando ali, eu vou entender que tem uma aplicação, que tem um porquê que eu estou fazendo isso, porquê que eu estou virando para cá, porquê que eu estou fazendo para cá. Entendeu? Quanto às aplicações mais, como eu canso de falar, em situação de luta de perto, são vários os tipos no Bunkai, com os vários tipos de aplicações que existem, e o desenvolvimento pessoal, o meu, o seu, de qualquer um. Portanto, a equivalência técnica existe. O que não existe, às vezes, é essa lucidez por parte dos professores. Às vezes você treina com um cara fera, mas será que ele te passou tudo que ele poderia te passar? De acordo com o seu grau de conhecimento, com o seu grau no Karatê Do. Então eu lamento com se eu com muito menos tempo, eu entendo diferente o Karatê Do Shotokan Ryu. Não estou dizendo que sei mais que você, até porque a lógica que você saiba bem mais que eu, pelo tempo de prática. Agora, nós chegamos a conversar de marcarmos treino, né, na própria La Floresta da Tijuca, e não acabou acontecendo. E nesse treino a gente poderia fazer kata, kihon, inclusive kumite, e provavelmente tudo que eu faço aqui no espaço eu faria no kumite, e você ia ver que tem uma lógica que eu faço aqui, por exemplo, tirando ali do kata, das posições, das técnicas. Portanto, é lamentável. E por que, que eu estou citando aqui para vocês isso? Porque o programa Karatê Do, como vocês estão vendo, vai abordar a mente. A mente no Karatê Do. Eu poderia falar a mente nas artes marciais, mas eu vou falar do Karatê Do, né? E cada vez mais agora, em função dessa debandada de vários karatecas de Shotokan para outros estilos, para outras artes marciais, ou mesmo pelo fato dessa arte, desse estilo, está sendo divulgado só como esporte e está sendo desvalorizado em virtude disso. Ninguém entra num kimono, passa anos ali praticando karatê para ser facilmente agarrado e levado para o chão. Não. Ninguém entra num kimono, aperta uma faixa, seja o grau que for, e principalmente chega na faixa preta, tá? Que é um peso, é uma responsabilidade, e não procura. Ninguém deve fazer isso, tá? Não procura entender o que está aprendendo. Porque senão vai passar anos ali praticando uma coisa que não entende. Qual a lógica? Se esse movimento aqui não for natural para mim, gente, não tem lógica eu fazer. Então eu vou fazer o boxe. Não é? É simples. Né? Então eu vou fazer lá o judô, o jiu-jitsu, vou agarrar, vou levar para chão. Não é isso? Então é óbvio que o que eu estudei no Shotokan Ryu tem aplicação, tem uma lógica, entendeu? E deve ser aplicado. Né? Então é triste ver a falta de compreensão. Né? Então a mente no Karatê Do, e para quem é de outro estilo, saiba que é a mesma coisa, né? Os profissionais sabem disso. Ela vai ser determinante. Se eu estou aqui numa luta, se eu vou ganhar ou perder dessa pessoa que está aqui na minha frente, vai depender de mim.
Se ele estiver tão equilibrado tecnicamente e mentalmente quanto eu, no máximo pode haver um empate. Mas nenhum dos dois vai levar para casa. Eu testei isso na minha vida e aconteceu isso comigo em forma de aprendizagem. Já cansei de contar isso. E realmente, se você entra com alguma dúvida, se você tem algum vacilo mental ou emocional, você coloca todas as suas técnicas a perder. Você não vai agir de maneira espontânea, rápida. Você não vai deixar a coisa fluir. Portanto, é necessário que a mente trabalhe dentro de você, conjuntamente com a técnica. Isso é karatê do. E em termos de movimentação, né, eu posso ou não posso buscar no Goju-ryu, no Shorin-ryu, Shito-ryu e etc. É uma questão de você poder, querer ou não. Porque o Shotokan ele te fornece, ele te proporciona tudo que tem nos outros estilos. O sensei Flávio Rocha, essa semana, estava falando comigo uma coisa certíssima. O Shotokan, ele esconde mais as técnicas. Ele está ali, vou fazer um pouquinho mais para vocês verem. Ele está aqui, né? Mas se quiser, vai sair um tekubi aqui, vai sair um seriuto aqui, para depois um maiduri, ó. Chutou? Ó. Pode. Existem as técnicas que estão ali. Quer ver? O kakutô, né? Que você vê bastante ali no Shito-ryu, não é? No Goju-ryu, você tem lá o... né? Você faz o... é um exemplo. Eu estou aqui no Shotokan. Mas em luta, ou mesmo treinando livremente, sem fazer um kata, eu posso chegar aqui, ó, ou mesmo instantinho, como no Goju-ryu, defendo, ou se quiser igual no kata, ó, se lutou, pode, entendeu? Então quando você vê, eu estava até falando também com o sensei Ricardo aqui nessa semana, especificamente hoje, e falando, é interessante ver ali o Asai, né, Kai, mestre Asai, Kainé Kwashi Dashi, né? Faz seriutô, teixou, entendeu? Faz umas coisas totalmente, aparentemente diferentes, mas não é. Ele está pegando movimentação Shotokan-ryu, embora ele tenha uma experiência, tenha tido em vida uma experiência pessoal que deixou o karatê dele mais suave. Parece uma palhaçada, né? Para aquele karatê que é direto e objetivo, tudo isso é palhaçada. Mas a gente tem que ver o seguinte, a possibilidade para todos nós, e quem vai lhe dizer isso é a sua mente, né? É claro que a mente também mente, né? A gente tem que ficar atento. Mas o que vai te dar a possibilidade de você, do aparentemente, né, óbvio, Shotokan, que todo mundo conhece, né? De repente... fazer movimentos diferentes é a sua mente e a oportunidade. Então, se faz necessário pensar nessa temática de que, o que pode e o que não pode. O que é necessário e ali estudar um outro estilo ou não. Será que é necessário? Quantas pessoas aqui no Brasil têm a possibilidade de chegar à faixa preta? Shodan, primeiro dan, que já é difícil. Para mim, pessoalmente, foi extremamente difícil financeiramente, entendeu? E outras questões que lutaram contra o fato de eu querer chegar à faixa preta. Então, você chega à faixa preta, você tem que manter a qualidade, você tem que ter disciplina para treino. É muito difícil. Às vezes a gente não tem o que deveria ter, né? Então, já é difícil chegar num estilo que vai lhe exigir uma complexidade de estudo, né? Bastante... determinação, né? E estudo não só prático ali de treino, como também vai exigir estudo literário, entendeu? Uma busca interior também de si, tem todo um contexto, sem querer mistificar, sem papagaiada nenhuma, entendeu?
Mas o que que vai deixar eu usar de uma forma mais livre, mais mão aberta? O japonês, vocês sabem, o próprio Sensei Ricardo aqui falou comigo isso. A ideia da mão aberta, né? Ela é totalmente vinda do Kung Fu. Ó, deixou. Mão aberta. A Sai usava muito isso, então se você observa, você não necessariamente precisa buscar certas coisas nos outros estilos de karatê ou mesmo no Kung Fu. Está ali no karatê. Você pode ser óbvio, usar todos os movimentos que o pessoal sabe. Não é? Não! Ou não, ou você começar a descobrir. Pera aí, aqui no Munso, sobe, abre. Vai então começar, não é isso? Então, tô em luta. Ó, levantou. Ó, Rosário aqui, deu um quizinho mais guerreiro. Rosário aqui, bateu. Abriu pra cá. Atacou na laje. Abaixou. Passou. Deu qualquer comi. E por aí vai, gente. Então a técnica está ali, desde o que acham, que é, né, o único Shotokan como um Shotokan fluido. Entendeu? O cara chutou, ó, pegou e ó, bateu para quebrar. A perna do cara vai fazer assim, ó. Pum! Entendeu? Tá ali. Juju que pegou, puxou, o cara vai cair, puxou, fica ligado para não tomar no rosto, ele vai cair, se ele der um soco, ele ainda vai ser pego pelo pulso, está puxando para cá, né? Puxou, cruzou, ou você só garante aqui e puxa, empurra, ou você pode, pum, pum, segurou, e torço, cara. Agora, muitas das técnicas são você entende, né? Você aplica certinho, né? Mas na hora é difícil aplicar. Então, o karatê do Shotokan Ryu é uma vida de estudo e prática para então funcionar bem. A juventude que é a coisa mais rápida, né? Então acaba buscando boxe, muay thai, jiu-jitsu, que são excelentes artes marciais. Mas que, em primeiro lugar, não são únicas. E elas, por melhores que sejam, os seus princípios metodológicos são mais rápidos de você captar qual é daquela arte marcial do que o karatê. Infelizmente, essa movimentação, essa coisa, entendeu? Às vezes é mal compreendido ou nem compreendida é. Portanto, se eu quiser tá aqui, né? Vamos lá. Eu tô aqui, ó. Encolhi, ó. E defendi aqui, ó. Hawaiian Hashuki. Com essa mão aqui para poder, ó, entrar. Seja Nihon no Kite ou Shihon no Kite, pum! Vai! Entendeu? Segura um braço e ó, dá um tranco para quebrar. As técnicas estão ali. Entendeu? Portanto, já disse o mestre Sakai, existem várias técnicas, diversas técnicas, uma infinidade de técnicas, como o próprio Kyoshikung fala, nos katais, nos 26 katais. Então você vê lá, o Asai dando muito giro, muito, batendo muito com Seiryuto, defendendo, entendeu? Bate de várias formas diferentes, mas é Shotokan. Não tem essa de Asai Ryu, ele não criou. É, obviamente ele tinha um jeito próprio de compreender ali o Shotokan.
Agora isso tudo aqui é teatro para o pessoal daqui. Pô, mas quem é esse cara aí para fazer isso? Entendeu? Só que o que as pessoas não pensam é que cada um tem um tempo mental de aprendizagem e físico. Tem coisas que eu já captei mentalmente, o corpo ainda não. Tem coisas que eu já captei mente e corpo. Tem coisas que o corpo faz automaticamente e ainda não foi pensado. Pô, como é que eu fiz aquilo? Pô, como é que fluiu? Tudo vem com o tempo. Todos nós erramos, todos nós precisamos, para sermos vitoriosos na técnica e na vida, perder, nos decepcionar, né? E por isso a mente é fundamental. A mente vai entender esse karatê fluido, esse karatê que vai, entendeu? Vai acontecer, entendeu? Ele vai ali sempre acontecer de uma forma livre. Por exemplo, eu vou dar um exemplo para vocês. Se eu estiver aqui, né, defender simples, tá? Ó, tatê, tatê. Ou então tatê e raixô. Defendeu e... Dois. Tá vendo? É como se fosse um, só que são dois. Aqui, por exemplo, para ninar o cara. E depois eu continuo, né? Eu estou caracterizando, só porque eu estou atacando duplamente e não existe essa técnica. Eu aprendi a fazer aqui. Eu aprendi a fazer aqui, ou seja, dos dois lados. Se eu precisar me defender, pum, ó, ó, o cara tá aqui, o Gankaku, ó, pum, lembra? Então, ó, pum, pum, e entro, tá? Pum, pum, e entro. Não é karatê do Shotokan, por quê? Por quê? Entende a problemática? Por que que não é? Eu tô aqui, eu defendo, tá? Defendo e bato normal. Posso. Como posso defender, não é? E entrar um Hiraken aqui, ó. Dói. Ó. Outro aqui, ó. Então, rompe no que ter Hiraken, Iponken. Você vai ver lá, ó. Movimentos no Chitoryu do cara assim. Assim. Tá. Isso aqui é uma defesa de Ippon. Mas no Shotokan estaria fechado em Nihon no Gite. Aberto. Né? Como se fosse um Uchiuki aqui, ó. Ou mesmo, ó. Essa pegada é quase que um Uchiuki. Só que é uma pegada. Um Tsukami o quê, né? Pra depois fazer essa movimentação. Mas o que que importa a diferença técnica se vai estar em pão, né? Porque se eu quiser, posso defender o Uchiuki normal e aplicar em pão, ó. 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 Lembra do Jite? Então, tô aqui, ó. Tá vendo? Bati. Ó. Bati, ó. Pão. E ó. Deixou. Chutou, ó, pum. Ou então, ó, defendeu, deixou os dedos suavemente baterem na região escrotal. Tudo que eu chikungi. É claro que a reflexão também tem a minha parte. Com isso, eu não me coloco aqui como o sábio do karatê do. Não, eu só tô. O intuito do programa é unir todos nós. É mostrar os aspectos positivos do karatê do, para que o mesmo não morra. Porque, principalmente aqui no Rio de Janeiro, há uma enorme tendência de ver essa arte morrer. Os aspectos esportivos estão mandando, né? E tem gente que só divulga essa parte. O Shihan, Alain Ruta, ele sempre acreditou que dá para você ensinar os dois. Então, por exemplo, ele não é contra o esporte nem contra o marcial. Ele vê o karatê como uma coisa só. Né? Ele consegue, provavelmente, eu não conheço os alunos dele, não conheço o trabalho dele de perto, mas pelo tempo de prática veterano que é, ele sabe conduzir para o esporte,
sem deixar o aspecto marcial morrer. Mas há quem não consiga, há quem tenha se entregue de uma forma a caráter competição que só aprendeu aquilo. Aí por vezes não vai ver aplicações de chaves, de quedas, de, sabe, pontos, etc. E passa batido. Então eu posso estar aqui, a mente é que vai dizer. Posso estar aqui, começar pra cá, bater, tá? Ó. Ó. Tá? Ó. Ó. Tudo livre, gente. Por quê? Porque o Shotokan nos permite isso. Ele é muito rico, se eu quiser o tempo todo, ó. Neko, acho, vai. Só que é o seguinte, a gente está falando de um mundo onde as coisas são diretas e objetivas. Então uma coisa é você fazer uma demonstração das técnicas, uma coisa é você fazer uma execução do karatê de uma maneira ali fluida. Ah, bom, né? E por aí vai. Outra coisa é você focar no combate real, onde você vai ter que ser objetivo. Né? Eu tô aqui, ó. Vou bater. Ó. Bem, pum, pum. Então, você que geralmente olha, fala, o que esse cara tá fazendo? Saiba que na luta eu quero ser prático e objetivo como você. Porque nós somos do Karate do Shotokanryu. E é uma arte prática e objetiva. Mas não por isso precisa ser tão previsível. Então cabe a todos nós estudarmos o Karate Do a rigor para então descobrirmos, tá, que ele tem realmente tudo que existe nos outros estilos. E como eu dizia, nem todos nós no Brasil conseguimos chegar à faixa preta. E quando chega, tem que estudar muito aquele estilo. E não tem a possibilidade de estudar outro estilo. Entendeu? Eu tive a oportunidade com o Kyoshikun de, paralelamente, estudar alguns katas, quer dizer, ele sabe todos, né, e até Shitoryu, que é katas de Shitoryu. Estudei um Shitoryu com ele até hoje, estudei oito katas Goju-ryu, Kihon, alguns Kihons de Goju-ryu, mas não sou formado em Goju-ryu. Eu sou formado em Shotokan-ryu. A minha aula é conduzida dentro do Shotokan-ryu. Mas, obviamente, que o Goju-ryu me ajudou a compreender muito o Shotokan-ryu. Porque o Shotokan, né, se ele estiver de perto, ele vai agir de outra forma. Entendeu? E vai, pum, de outra forma. Esse aproveitamento do corpo, essa liberdade, essa consciência de movimentação, entendeu? Isso tudo, obviamente, quem me deu foi o Goju-ryu para compreender o Shotokan. Só que isso me deu uma possibilidade e uma maturidade para ensinar o Shotokan de uma maneira mais ampla. Tem gente que não teve tal oportunidade. Com isso, não estou dizendo que se eu não tivesse conhecido algo de Goju-ryu, eu não teria um Shotokan mais inteligente. Não, porque a minha natureza já é de observação nas artes marciais e, como eu canso de falar, em casa eu sempre aprendi coisas de observação com meu pai, que já vinha do Tai Chi Chuan. Tai Chi Chuan tem movimentação dos cinco animais, como tem no Kung Fu. Tai Chi Chuan, ele é um Kung Fu de linha interna, né? Então, que ele não vai priorizar lá, né, o treinamento para calejar, no Makiwara da vida, não fica no Mojong, lá, aquele boneco de madeira, não tem isso. É mais uma coisa de energia interna em ação. Mas tem toda uma parte circular, entendeu? Técnicas bem. E isso, quando eu conheci o Goju-ryu, eu entendi isso, por incrível que pareça, dentro do Shotokan. Falei, olha, vai depender do cara. Quando eu vi, o mestre da Sai foi a constatação. Portanto, eu fixo aí na cabeça de vocês que tudo é a mente. A gente pode entender o Karate Do como uma coisa quadrada e acabar abandonando, ou a gente pode entender a riqueza dessa arte. Pensem nisso, pensem que o Karate Do é muito mais
do que as pessoas podem entender, que tempo de prática também muitas vezes não diz tudo. E tenham em mente que a mente é o que faz com que você conheça o caráter do Shotokan-ryu. Ela é que vai, uma mente aberta vai te enxergar o tamanho do karatê do. Uma mente pequena, você vai reduzir essa arte. E é o que eu, infelizmente, tenho visto as pessoas, a maioria delas, fazer. Vamos pensar nisso aí, estudar o karatê do, porque se faz necessário. Uma boa semana para todo mundo e muito obrigado. Hein?